傍晚净空的收容中心等着入夜后入住的70人，他们都是被南非遣返回莫桑比克的非法移工。Espera-se que dentro de dias possam atravessar ainda mais, porque na África do Sul as pessoas consideram que não estão a conseguir sobreviver com esse, como não estão a trabalhar e não têm como viver, então preferem voltar para as suas casas. Então este centro nós preparamos é o centro de Maguazi.48小时内要完成移工的身份核查和病毒筛检，但经济赤字的莫桑比克政府无法做更多。A Fundação de Caridade de Sushi sempre tem estado em todas as frentes de emergência. Nós só recordar a emergência do Olen, as emergências até ao longo do país, o Idai, o Kenneth e mesmo as emergências mais ou menos chamadas de emergência.高强度打包作业持续了2天，志工们的笑容如同阳光下的向日葵，朵朵绽放。Cansada, não? But muito feliz aqui. 满载物资的卡车接着颠簸中前行，前往3小时车程外的收容中心。志工戴好口罩、面罩，穿上隔离衣，把防疫食物包送给隔离移工。Ele fez isso por sentir mesmo, agradecer. Não tenho muitas palavras por ele, só dizer obrigado a ele que consegue ajudar ao próximo.疫情下，希望隔离病毒不隔绝人情，做他人心中暖许。百新闻真善美志工莫桑比克报道。